Olá, meus queridos, como vão? Espero que muito bem. Hoje eu tenho uma história muito bonita e real para contar para vocês. É a história de uma grande poetisa que morou aqui em São Francisco do Sul, mas veio de Paranaguá, ainda muito jovem. Uma grande poetisa do movimento romântico, Júlia da Costa. Quem já ouviu falar? Aposto que muitos de vocês, não é? Vou contar um pouquinho sobre a história dela. Júlia Maria da Costa nasceu em Paranaguá, em 1º de julho de 1844. Então, esse mês de julho é todo dedicado a essa grande poetisa que morou aqui, casou, foi muito profícua, produziu muitos textos. Foi a primeira paranaense a publicar um livro de poesia, o Flores Dispersas. Escreveu para periódicos, para jornais, para revistas, tocava piano, era uma pessoa incrível e faleceu em 1911, em 12 de julho de 1911, aqui em São Francisco do Sul. Vamos falar um pouquinho da biografia dessa grande mulher, que era uma mulher muito à frente de seu tempo, muito moderna, muito visionária, mas aconteceram fatos tristes na vida dela que a deixou muito abalada. Os artistas já são mais sensíveis, sentem as coisas de outra forma. Então é compreensível, ainda mais numa época tão distante, onde não se tinha as facilidades que se tem hoje, não é? Ela se casou em 28 de outubro de 1871. Ela nasce em 1844. Então ela tinha 20 e poucos anos quando se casou aqui em São Francisco do Sul, mas ela se casou por conveniência e por imposição familiar, com um homem rico e 30 anos mais velho, o comendador Francisco da Costa Pereira, viúvo de Ana Maria do Carmo. Ele era nascido e batizado na antiga freguesia de São Pedro do Couto, de Caparica, arcebispado de Braga, na província de Minho, em Portugal. Portanto, ele era português. Júlia da Costa casou-se com ele, mas tinha uma paixão secreta, minha gente. Olha só, por Benjamin Carvoliva, que era um poeta como ela. Ele era 5 anos mais novo, então ela se correspondia com ele quase que diariamente, antes de se casar. E após o casamento, ela continuou se correspondendo, e ela tinha um amor platônico por ele. E era tudo em segredo. Imagina naquela época, meu Deus, ela deve ter sofrido bastante. É ou não é? Em uma das cartas que eram colocadas em esconderijos diversos, como o oco de uma árvore, por exemplo, Júlia sugeriu uma vez, olhe isso, que os dois fugissem. Mas quem fugiu foi Benjamin Carvoliva, perante a ousadia da poetisa. Desiludida, Júlia passou a escrever febrilmente poemas, cada vez mais desesperançados e melancólicos. Começou a frequentar mais e mais serões e festas, a pintar os cabelos de negro, em uma época que somente meretrizes e artistas pintavam de preto. Que coisa, né? Como falavam mal das mulheres antigamente também, meretrizes e artistas. É como se a meretriz e a artista fosse uma coisa só, e não é assim, né? Com todo o respeito que eu tenho às meretrizes, artistas são artistas. São seres especiais, é ou não é? Ela começou a pintar o rosto, a usar joias, a participar de campanhas políticas aqui em São Francisco do Sul e a publicar em jornais e revistas, tornando-se uma lenda viva, não só em Paranaguá, onde nasceu, mas aqui em São Francisco do Sul também. E a solidão se tornou cada vez maior depois da morte do seu marido, o comendador Francisco da Costa Pereira, que ela nunca escondeu, que foi um grande protetor dela, foi o braço direito dela, foi quem a ergueu, foi quem a ajudou, quem a acolheu, que ele foi um grande amigo. Ele foi muito mais um amigo e um pai do que o marido. Olha que interessante. Porque a Júlia veio para cá menina com a mãe e o pai morreu muito cedo, o pai de Júlia.
Então o pai morre e ela deixa a terra natal e vem para São Francisco. Essas perdas foram muito fortes. Depois ela se apaixona por um homem mais jovem que não quis ficar com ela e tem que se casar com um homem mais velho sem amor, só por admiração. Não que a admiração seja uma coisa ruim, mas tudo isso a marcou profundamente. Só que o marido morre e eles eram habituados a receber na casa deles catarinenses ilustres, em banquetes, em saraus, em um dos quais estava presente Visconde de Toné, uma grande personalidade brasileira, um político, um poeta, um músico muito importante. Só que viúva, cansada de festas, Júlia da Costa fechou-se em sua casa com manias de perseguição. Durante o tempo em que permaneceu enclausurada dentro de casa, ela planejou escrever um romance e, para tanto, confeccionou painéis coloridos com cenas campesinas, cenas dos prados do Paraná, onde ela nasceu. Interiores de lar, paisagens inspiradoras que espalhou pelas paredes. E ela era uma grande pianista também, diz que ela embrulhou o piano dela todinho e parou de tocar. Uma cidade, imagina como que era São Francisco do Sul no final do século XIX e início do século XX, não é? Era muito mais solitária, muito mais parada, não tinha as facilidades que tem hoje. As pessoas sem querer se afastaram dela. Dizem que ela morava em cima daquela loja que hoje é a GG, não é? Calçados. Aquele casarão lá em cima, de frente para a pracinha, perto do clube ali, perto da Capitania dos Portos, não é? E o prédio está lá até hoje. Eu vou ler algumas poesias para vocês da Júlia, pode ser? Deixa eu ver aqui. Órfã. Olha só, em homenagem ao pai, ao sentimento que ela teve quando ela o perdeu. Ela perdeu o pai, ela tinha uns 10 anos mais ou menos. Marcante, né? Pobre órfã, por que gemes da noite na escuridão? Se ninguém entender, pode o teu grito de orfandade. Ah, triste de quem é órfã, de pranto amargo e gelado, o berço regado tem. Qual branco lírio orvalhado ao pé de um ermo sombrio de abrolhos duros cercado. Ai, triste de quem é órfã, de quem não tem proteção. Pisada a flor sem espinhos, mirrada a rosa em botão. Chorando triste os seus males na verde e negra solidão. Pávida noite sem luzes, sumida a estrela de alvor, formosa e casta sucena de frouxo e baço palor. Tal é a imagem da órfã, sem achar um protetor. Implune e fraca a vizinha, do pátrio ninho banida, soluça triste na terra, qual vibração que perdida vagueia de serra a serra, de todo mundo esquecida. Compulsa a órfã sua lira e eleva a voz docemente. Sorriem, deuses do Olimpo, sorri a terra dormente. Porém que é triste seu canto, chorosa rola o presente. E todos dizem, é pena tão linda trova de amor em alaúde tão pobre, que lhe arrefece o ardor. Queremos ouro e não rosas, embora tenha um odor. E a órfã chorosa e triste, embora casta e mimosa, sem pai, sem berço, sem sorte, qual era branda e viçosa, sem ter apoio emurchece d'amor em balsa odorosa. Ah, triste de quem é órfã, de quem não tem proteção, pisada a flor sem espinhos, mirrada a rosa em botão, chorando triste seus males em verde e negra solidão. Que forte, né, gente? Que lindo! E quantas imagens que ela utiliza da natureza aqui da cidade, né? Não é demais? Mais uma. Ó meu anjo, meu hino primeiro que douraste meu sonho infantil, por que choras de longe meu fado sobre as vagas tingidas de anil? Ó arcanjo inocente que amaste minha aurora feliz ao nascer, por que pendes a fronte orvalhada pelos prantos de acerbo sofrer? Quando a noite tristonha seu manto desenrola na vasta amplidão, por que choras, desmaias, soluças, como o eco da triste soidão? O bramido do mar que esmorece e o gemido da folha que cai,
Por que choram contigo meus dias, quando a luz matutina se esvai? Por que corres de mim pressuroso e nas ondas te vais mergulhar? Como a luz duvidosa de um astro que vai lento no mar se ocultar. O bramido do mar que esmorece e o gemido da folha que cai. Por que choram contigo meus dias, quando a luz matutina se esvai? Emudece, que a lira da infância já quebrada não tem harmonia. Os meus sonhos de moça despontam, não te envolvas na sua alegria. Emudece, que a nuvem ligeira que em criança sorriu te passou. Baixa estrela pousada entre flores, em lugar dessa nuvem ficou. Não lamentes a luz funerária que iluminava meu fado no mundo. Que te importa meu pranto sentido? Que te importa meu sono profundo? Não ilutes com vagos lamentos os castelos que formam no ar. A criança doutrora sumiu-se, meia virgem tomou seu lugar. Da donzela o fanal luminoso, o teu nome gentil ofuscou. Não mais chores o tempo passado, que a tormenta da vida levou. Como escrevia com português riquíssimo, minha gente. Pelas horas da noite harmoniosa, quando o mar adormece, a natureza, uma saudade me vem dos tempos idos, desses tempos de mágica tristeza. É no murmúrio gemente da folhagem que me fala a linguagem da saudade. Eu soletro uma a uma as harmonias que adejaram por mim na mocidade. Quanta vida, meu Deus, quanta esperança, quanto fogo no peito que batia, e hoje o frio da morte, o desalento, triste prece de um gênio na agonia. Alvas, alvas de um dia, doces sombras que me inspirastes, mil sonhos de harmonia, acolhei os meus cantos funerários ao tristonho ecoar da ventania. Andorinhas do vale, o berço meu longe, longe, diviso no ocidente, desdobrai vossas asas deslumbrantes e levai-me, levai-me docemente. Lá, só lá, nesse ninho esplendoroso onde a aurora tem puro rosicler, poderei ensaiar os voos meus, sem da vida provar o agro fel. Ela falando da terra natal. Ou seja, Paranaguá, não é? Forte, né, meus amigos? Forte, difícil de ler, viu? A gente até gagueja um pouco, né? Vamos lá. É noite, a viração saudosa geme, tem estrelas no espaço, a terra em flores, e entre névoas e brumas o mar brilha, espelhando do céu áureos fulgores. É noite, e no mar um vulto assoma, caminhando nas ondas mansamente. É um batel que volteia preguiçoso ao clarão do luar doce, tremente. Dentro dele, de leve reclinado, sobre moles coxins de rósea cor, dorme um mancebo descuidado entre os sonhos azuis de um puro amor. E a brisa sacode-lhe tremendo os anéis dos cabelos dourados, e a lua do céu manda-lhe beijos pelas asas dos zéfiros alourados. E ele dorme e caminha, mas o vento num gemido de dor ergue-se então, e do moço poeta o sonho lindo pelos ares dispersa, qual visão. Então ele se ergue, fita o espaço, fita os mares, o barco, o bateleiro, e uma lágrima de dor e de saudade manda ao teto que deixa hospitaleiro. Adeus, anjo que amei, ele murmurava, vendo a barca voar doce e ligeira. Nunca mais me verás, mas a tua alma sonhará com o bardo a vida inteira. Adeus, mãe adorada, pobre amiga que meus sonhos doiraste na solidão. Os favores do sítio onde deixei-te a esta hora de mim te falarão. E o batel caminhava. A madrugada já beijava do céu o róseo manto, quando o loiro mancebo no horizonte se sumia, com a face envolta em pranto.
Longo tempo é passado, a doce pátria do poeta gentil das alvoradas está muda e deserta como a lousa que suas crenças de amor guarda mirradas. Longo tempo é passado, a meiga virgem que o chorava na noite do mistério, sem ter vida no peito, já cadáver, dorme no frio do cemitério. Fora ali no país triste da morte que ele a vira sorrir pura e formosa. Fora ali que a encontrara a vez primeira entre nuvens de gaze cor-de-rosa. E hoje é mudo o cipreste que ainda guarda do poeta e da virgem o primeiro olhar, e só junto às muralhas da saudade se ouve triste a rolinha a soluçar. Tudo é mudo e sem vida como a noite, que do anjo sem vida a face gela. Nem mais raios de sol, nem alvoradas, nem mais cantos gentis de Filomela. Gente, que lindo! É o marinheiro no mar lembrando de sua amada que hoje já não existe mais, lembrando de sua mãe, quer dizer, as saudades que os homens do mar sentem das pessoas que deixam em terra. Isso falando a grosso modo, hein? Porque se a gente for analisar mesmo essas poesias, são horas e horas de conversa, não é? O que vocês estão achando? Bonito, né? Desce a noite, surge branca sombra dos amores. Vem beijar-me destemida, vem banhar-me de fulgores. Tudo dorme, e meu passado se transforma em pura luz. Vem, ó sonho, brilha, ó brilha, brilha arcanjo dele a flux. Vem, ó sono, minha vida presa vive por ti só. Se adormeço, vem teu lume deslembrar-me que sou pó. Se adormeço, vem a crença segredar-me hinos de amor. Vem dizer-me, ergue-te anjo, que tua alma abre-se em flor. E eu conheço que ainda vivo, que palpita o peito meu. Ergo a fronte, vejo alvores, vejo flores lá no céu. Vejo um mundo que deslumbra rodeado de arvoredo. Vejo tudo que almejava de minha alma no segredo. Ouço as brisas do deserto que murmuram, mocidade. Que lindo, né? Ouço as aves da floresta que modulam, liberdade. E eu me sinto tão diversa do que sou, que alegre eu digo, se sou livre como as aves, o seu voo também sigo. Transmonto-me nos ares a seguir os passarinhos, até que em sítio estranho e belo eu os vejo erguer seus ninhos. Vem, ó sonho, eu sou a rolinha que vou lá meu ninho achar, no país das harmonias que tu foste me ensinar. Vem, ó sonho, eu sou a rola, essa noite eu quero ser. Sou a rola que soluça lá bem longe ao escurecer. Amanhã serei o vento que desperta destemido no país das harmonias, imitando um ai perdido. Ai, que lindo! Eu tô lendo, tá? Eu tô lendo todos os textos aqui da Júlia da Costa, olha. Eu tenho muita coisa dela, tá? Não é bonito? Querem mais? Ou já tá demais? Mulher intensa. Nunca ouviste as notas várias, solitárias, que solta a mágica flauta quando a lua empalidecida, enternecida, sobre as águas se retrata? Nunca viste a flor do prado rorejado pelo orvalho da manhã, esmaiar ao sol lascivo, áureo vivo, que vai beijar a louçã? Pois como o som afligido, ressentido, que solta a flauta no ar, assim é meu lamento, solto ao vento, numa noite de luar. E como a flor perfumada, desbotada, que esmorece ao sol de abril, assim é esta minha alma, que sem calma sofre dores mais de 1000. Pobre menina sem guia, noite e dia, sempre, sempre a caminhar. Olho o porvir tão distante que duvido de eu alcançar. Fito viver pesaroso, nebuloso, é procela em alto mar. Olho as águas, vejo horrores, e só dores vem meu seio agitar. A sombra sós dos palmares nesses lares, onde vive entristecida, sou como a rola coitada, desprezada, longe dos seus, sem guarida. A débil erva na margem, minha imagem, desse mundo sobre o mar. Fito as ondas, tenho medo, vendo-a cedo, nascer, crescer, rebentar.
triste da órfã, coitada, desgarrada, folha de um cedro, Senhor, canto de um livro doirado, escapado entre mágoas, ais e dor. Triste da órfã inocente, que tremente na folha pálida e fria do seu funéreo passado, amargurado só vê a melancolia. Flor desbotada e singela da capela de um ataúde arrancada, onde abrigar-se estrangeira, se na beira de estranho lago é jogada. Se no reflexo de prata que recata a superfície do lago, hórridos véu de tristeza, não lhe dá um riso afago. Ai, não sabem o que é a vida umedecida pelos prantos da saudade, e por cantos arrancados, modulados no alaúde da orfandade. Não sabem, não, que a primeira lisonjeira flor que brota o coração, falando do pai, né? Vocês perceberam? Deixa eu virar a página aqui. Se a vestem galas na infância, tem fragrância, qual flor longe da solidão. Porém, se crepes, coitada, na alvorada, tendo infantil viver, pende a fronte sobre a fria melancolia, fala a saudade, morrer. E para terminar, o que é a vida? A vida, o que é ela? Devesa curta e espinhosa, estéril por natureza, sem luz, sem ar, sem verdura, estrada de peregrinos que de cansaço adormecem no leito da desventura. Tanta vaidade e luxúria, tanta malícia na terra, só de vapores formada. Ao sopro do eterno Deus, tudo se esvai num momento, como do mar um lamento buscando abrigo dos céus. A vida, que é ela, incauto e pobre mortal, apenas átomo frágil da fina areia do chão. A vida, o que é ela? Pálida sombra de um dia, levado pelo tufão. Tanta impiedade no mundo. Tô virando a página aqui, gente. Por base tendo a vaidade, tanta maldade envolvida nos mantos da singeleza, tanta ambição, tanta lida, e um dia vem sepultar-nos de lousa na morbideza. A vida que é ela, devesa curta e espinhosa, estéril por natureza, sem luz, sem ar, sem verdura. Estrada de peregrinos que de fadiga adormecem no leito das desventuras. Despe, mortal, teu orgulho e encara a vida qual é, que como a flor que definha, do vendaval ao bramido, sois quem és. Júlia da Costa, eu acho que ela se deprimiu, se sentiu só, nunca superou a morte do pai, nunca superou a rejeição do primeiro amor. Teve no marido uma força muito grande, mas quando ele se foi, se sentiu só de novo. Era uma mulher sensível, mas foi uma mulher que desbravou caminhos na literatura brasileira e, com certeza, muitas mulheres se espelharam nela, porque ela era uma mulher potente, uma mulher inteligente, uma mulher que fazia, que acontecia, que escrevia, que publicava seus contos, crônicas e livros. E temos Júlia da Costa como uma grande referência aqui para São Francisco do Sul. E se a cidade tivesse apoiado mais, ela seria uma das maiores escritoras brasileiras da poesia romântica. Temos muito que aprender com isso, não temos? Então, ela nasce 1º de julho, falece também 67 anos depois, em 12 de julho, olha só, fechou o ciclo em julho, né? Então, o julho é o mês da nossa querida Júlia da Costa. E eu até fui convidada para fazer uma performance dela no casarão, em cima da GG, para algumas pessoas assistirem. Eu estou bem contente, porque eu já fazia a performance da Júlia da Costa, sabia? Eu fazia a Júlia no Museu Nacional do Mar, quando existia o projeto Noites no Museu. As crianças iam à noite, assistiam às cenas de teatro que eu fazia lá dentro, falando das embarcações. E depois eu também fazia a Júlia da Costa naquela pracinha perto da GG,
presentes. Aquela pracinha do Centro Histórico, que vocês sabem bem qual é, perto lá da Marinha, da Delegacia da Capitania dos Portos. E agora me chamaram de novo, vamos ver se dá tudo certo de eu fazer. Eu vou ver se gravam, se gravarem eu mostro para vocês, ok? Espero que vocês tenham gostado dessa história. Viva a mulher brasileira, viva a poesia, viva a arte. E que a gente nunca se esqueça das pessoas que passaram por essa terra e ajudaram-nos a evoluir. É ou não é? Muito obrigada e até a próxima, pessoal!